8 horas da manhã e as gays já estão fazendo banheirão aqui no aeroporto. Vocês acreditam? Brasil, amores. Vem. Não, ele quer me morder. Luna. Luna. Ah lá, entrou, Luna. Luna. Oi, Luna. Ai, meu Deus. Queria mostrar seus dentinhos. Vem cá, pula aqui, vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem. Ele queria me morder. Ó, Lu. Para. E esses dentinhos pra frente, linda. Cara de pau. Os dois ficam juntos, né? Fica. É linda. Vem, neguinha, vem. Vem cá, vem. Vem cá, vem, filha, vem. Vem cá, meu amor. Você quer ser mim? Vem. Esse papai, essa neguinha. Né, minha neguinha? Saudade de você, né? Esse papai. Olha aqui, vamos pra casa, vamos? Né, neguinha? Vamos pra casa da mamãe, vamos? Thank you.
Filho, vem cá. Ei, filho, aqui, ó. Cadê o maninho? Cadê o Cleito, meu filho? Cadê o Cleito? Fala com a mamãe, cadê o Cleito, meu filho? Esse vídeo vai pro maninho, tá bom? Fica bem bonito. Tchau. Aqui, ó. Tchau. Boa viagem. Te amo, filho. Muita saudade. Beijo.